Olá, meus amigos. Eu resolvi fazer esse vídeo para poder falar com a população e esclarecer para a população o que se passa com relação a algumas decisões que o prefeito tem que tomar. Especificamente, eu quero falar agora sobre exoneração de alguém que está no cargo comissionado. Então, é muito comum, tanto no governo federal, estadual e até nos municipais, a exoneração de cargos e substituição de cargos. Isso é muito comum e isso acaba não dando, às vezes, nenhum tipo de mídia e não chama a atenção de quase ninguém. Especificamente, nós temos um caso em Pinda que chamou a atenção da mídia e a pergunta é por quê? Lógico, muita gente quer explorar isso de forma negativa. E eu falo especificamente do caso da exoneração que eu tenho que fazer da minha secretária de saúde, da Valéria dos Santos. Então, queria deixar claro que a situação que me levou a exonerá-la é porque, por meio de documental e papel, Justiça decidiu, através da Secretaria de Saúde do Estado de São Paulo, através de um processo movido que foi antes da Valéria chegar em Pindamonhangaba, um processo porque ela é servidora pública do Estado e ela estava lotado aqui na DRS 17 em Taubaté. Então, aconteceu antes de 2017. Fatos que levou a promotoria a apurar determinada situação. Digo para vocês que isso gerou um processo judicial que ainda está em fase inquiricial de inquérito, ou seja, não tem decisão nenhuma, e gerou um processo administrativo junto do Estado, um PAD. E nesse PAD, que foi muito mais rápido que o processo judicial, a conclusão foi pela exoneração do serviço público. Ora, eu, como vereador, fui que fez a lei da ficha limpa municipal. Parece um pouco de incoerência se eu não seguisse exatamente o que a lei do ficha limpa municipal ele expressa. Então, a minha decisão hoje é pautada numa lei municipal. Eu tenho que fazer isso. É dever de ofício cumprir a lei. Não que eu ache que a secretária tenha culpa ou não tenha culpa, mesmo porque ela não foi julgada judicialmente. A Valéria dos Santos fez um trabalho brilhante na nossa cidade. E eu quero agradecer o momento da estada dela em Pindamonhangaba e a evolução que a nossa cidade teve. Veja só, coloquei aqui num lembrete para não esquecer de alguns benefícios que Pindamonhangaba teve ao longo desses 4 anos, como um novo pronto-socorro. As pessoas lembram como era o antigo pronto-socorro, tocado pela Santa Casa no passado, o PS infantil, o PS gestante, médicos, cirurgião e ortopedista presente 24 horas, porque antigamente era à distância, 3 UPAs que estavam inacabadas, acabadas e com profissionais, laboratório era um no centro. Nós descentralizamos os postos de coletas e temos um laboratório que funciona 24 horas, que fica ali na Albuquerque Lins. Então, descentralização do laboratório. 3 novas UBSs, Azeredo, Bem Viver e Vila Rica. Reforma de UBSs como a do Crispim, como a do Heloína e a mudança do prédio do Arco-Íris para uma unidade nova. CAPS infantil que não tinha. Novo gripário. O novo transporte da saúde com mais carros no sistema de comodato. Reforma da farmácia central com ar-condicionado e otimização do andar superior que não era otimizado. Bom, tem mais aqui inúmeras situações que eu poderia estar falando. Mas veja a evolução que a nossa cidade passou. Antigamente as pessoas passavam no pronto-socorro e só pegavam remédio na segunda-feira. Hoje, os medicamentos básicos para iniciar um tratamento é uma coisa simples, né? Mas é um detalhe que mostra o carinho com a população. As pessoas já pegam na consulta a partir de sexta-feira, o horário que fecha a farmácia. A partir de sexta-feira à noite, as pessoas já começam a pegar os medicamentos analgésicos e antibiótico, caso seja necessário, começar. E as pessoas antigamente esperavam até segunda-feira. Por essas e outras, nós temos que agradecer sim a estada da secretária Valéria dos Santos, que
que fez um trabalho magnífico, brilhante pela nossa cidade. E é lógico, né, que eu sempre vou trazer a verdade em primeira mão para vocês. Antes de consultar a fonte, a gente tem que saber da onde vem, qual origem que foi gerado essa informação. E estou passando para vocês o que de fato aconteceu. Quero agradecer à secretária, esse momento que ela esteve aqui, e agradecer a todos vocês pela compreensão da minha decisão.